Fala, galera! Ó quem tá aqui de novo, gente. Não morri não, viu? Vai ter muito projeto. Eu estava passando por alguns probleminhas novamente, né? Eu tô parando muito com esse canal, que é pra para. Não é que para, é um período só assim que fica meio, né? Mas eu não paro com o canal, por causa de alguns probleminhas que eu tô tendo. Quem me acompanha no Instagram, sabe. Então, se você não me acompanha, vai lá, que daí você vai ter um contato mais próximo comigo. E eu também estou começando a postar muito nos stories aqui do YouTube. Finalmente, nesse canal, nós vamos falar de impressão 3D, meu amigo. Coisa fina, colega. E aqui no canto, vocês já estão vendo o protótipo 3 da Iron Printer A1, galera. Protótipo 3. Para quem não acompanha, né? Há um ano atrás, um ano e pouco atrás, nós começamos com isso aí, ó. Era o primeiro protótipo da Iron Printer A1. Na verdade, começamos adaptando a CNC 2.1, para virar uma impressora. Aliás, a CNC 2.1 está disponível para venda no link aqui embaixo. Aí eu resolvi projetar a minha própria impressora, porque é assim que se aprende, fazendo a coisa. O intuito nessa época era fazer uma impressora barata, não que não seja agora, porém mudou algumas coisinhas. Ela ainda continua tendo a proposta de ser muito bruta, ainda continua a proposta de ser muito rápida, porém eu vi que perde um pouco de qualidade, não que essa não seja. Ela tá trabalhando aí a 150 milímetros por minuto, até um pouco mais, e tá dando uma qualidade filé. E nessa nova série aqui no canal sobre impressão 3D, eu vou compartilhar tudo que eu aprendi nesse um ano e pouco sobre impressão 3D especificamente. Tem muita coisa massa, galera, que vai sair para vocês, várias dicas muito loucas sobre impressão 3D. Porra, tudo isso? E hoje nós vamos falar como que tá o terceiro protótipo da Iron Printer e falar o que material que eu usei, qual firmware que eu usei, como que eu montei e o que dá para melhorar. Bora lá? E com relação ao sorteio, demorou um pouquinho, mas vai sair, tá, galera? Vocês me deram realmente um trabalho muito difícil, eu gostei de todos os comentários, sabe? Eu li todos. Eu queria dar um kit em parceria com o Baú da Eletrônica para todo mundo, mas eu tenho que escolher um, né? E quem ganhou foi. Rufem os tambores aí. E quem ganhou foi o José Mauro. E olha só o que ele escreve. Eu daria para o meu pai. Ele tem 56 anos e não terminou o ensino fundamental. Ele já fez um curso técnico de eletrônica muito tempo atrás. Semana passada ele descobriu sobre o Arduino. E estuda só desde então pelo YouTube e usando o simulador, pois está sem condições de comprar um kit e o frete é muito caro. Pois bem, galera, eu acho que, respondendo a pergunta, né, sobre o que você faria com o kit Arduino, eu acho que não tem nada melhor do que dar para uma pessoa que talvez não tenha tido tantas oportunidades na vida para poder estudar. Nunca é tarde demais para começar, seja o que for, e nunca ninguém pode te impedir de aprender. Muito obrigado a todos que participaram. E aqui está a impressora 3D, galera. Ela está com display 128 por 64, já com. Ela está lendo já os arquivos no cartão de memória e imprimindo normalmente. Aqui do lado nós temos o acesso ao USB, né? A gente consegue conectar aqui do lado. Tá o Arduino e a RAMPS 1.4 ali, que eu já vou falar mais do hardware da impressora. Com relação à parte aqui de baixo, foi reforçada, como vocês podem ver. Esse daqui é o protótipo 3, então o protótipo 2 nós enchemos de madeira aqui, né? Uma encaixava na outra. Vimos que ia ser muito complicado de montar, então só colocamos um X. Na época que o Rafael estava comigo, agora não tá, faz tempo que eu tô sozinho no canal. Nós somos amigos do mesmo jeito, ele só quis seguir um outro caminho, que é perfeitamente entendível. Mas o Rafael mexeu um pouco no design dela também. A ideia dele, por exemplo, de fazer a logo assim, ó, foi dele, ficou bem massa. Então, daí eu coloquei um X aqui e deixou ela bem mais reforçada. Olha o X ali por baixo, ó, como que ficou. Ele tem uns buraquinhos para passar a fiação. E deixa a estrutura bem rígida, que a ideia da impressora é essa, ter precisão. O detalhe pro fiozinho do display, ó, que passa aqui do lado. O fio dos motores todos entram do ladinho, para que toda a fiação fique escondida embaixo dela. Essa era a ideia, deixar uma impressora bem limpa. Vocês podem ver que os fusos aqui, e toda a estrutura, eu tirei muita inspiração de outras impressoras. É claro que essa daqui é uma impressora diferente. Uma questão que eu gostei muito foi da economia, foi aqui, em vez de utilizar o suporte desse rolamento, utilizar só um corte no MDF. Uma coisa que eu percebi nas outras impressoras que eu corrigi aqui é que esse corte para entrar o rolamento era muito maior que o rolamento. Então dava um pouco de folga nesse sentido. Deixando do tamanho dele, você não tem folga. Ou próximo. Ó, como que ele fica preso ali. Bem preso. Nela eu estou utilizando motores de passo da Ouren. Você pode comprar ali no Baú da Eletrônica com 7 kg força centímetro. É um motor que eu já escolhi para ser bem forte, porque eu queria muito desempenho dessa impressora, muita velocidade na impressão e muita resposta. Então todos os motores do eixo Z são dois. Do eixo X também, do eixo Y e até mesmo o motor do extrusor aqui
é um motor de 7 kgf para tudo rodar perfeitamente. Aqui fica o suporte do filamento. Eu quis deixar já embutido na impressora para não ficar aquele negócio de ter que separar para ficar mais compacto. É só puxar o filamento e levar até o motor aqui que empurra o filamento. Ela realmente está um pouco grande. Ela tem 58 cm de largura, 64 de comprimento e 80 de altura até o topo da logo lá. Mas essa era a ideia, porque como eu queria guardar toda a fiação, deixar escondida ali dentro, tinha que ter um compartimento embaixo, né? E outra, a área útil dela no eixo Z é bem grande. Ela é uma impressora 20x20 por 364 mm de altura. Então vai atender bastante ao que eu estou precisando imprimir. Esse suporte aqui eu peguei no Thinkverse. Tá usando um sensor indutivo para fazer o alto nivelamento. Ele pega 25 pontos aqui da mesa, que é o suficiente para fazer um alto nivelamento muito bom. A tração é tradicional, ela está utilizando correia no eixo X e Y e para o eixo Z, fuso, passo 8mm. Esse daqui é um teste da primeira camada que eu fiz com ela, porque eu queria uma primeira camada perfeita e eu acho que eu consegui ela. Tá uma camada, deixa eu tentar focar melhor aqui. Ficou uma camada bem lisinha, claro que ainda dá para ver os riscos, né? Mas ficou uma camada bem lisinha em toda a peça. Isso é importante, o nivelamento tem que estar perfeito. Aqui é onde ficava a fonte parafusada, para ficar aqui dentro a fonte de 12 volts por 50 amperes, porém a fonte explodiu. Nós já vamos falar dessas fontes que são vendidas no Mercado Livre aí, que se dizem de 50 amperes, mas não são. Então ela estourou, porque eu não tinha aberto a fonte. Se eu tivesse aberto a fonte, eu tinha visto que não era, mas não desconfiei, né? E daí eu tive que comprar outra de 50 amperes real, só que ela não cabe aqui dentro daí, né? Mas isso a gente muda no projeto depois. Essa impressora, então, atualmente está utilizando de hardware a Humps 1.4, os drivers são os A4988. Esse daqui é o Graphic Smart Controller da HipHap. Nós estamos utilizando ele em conjunto com a Humps 1.4. Já tinha comentado, mas esse é o display 128x64, fica bem melhor o menu. Vou até ligar ela para vocês darem uma olhada. O Marlink eu estou usando é 1.1.8. Aqui a gente consegue ver a temperatura do extrusor, temperatura da mesa, se o cooler está ligado ou não, a posição dos eixos, o feed rate, né, a alimentação dela, quanto de tempo está faltando para a impressão, quanto de tempo passou, o nome da impressora, e aqui a gente consegue, ó, ter o controle do eixo Z, imprimir do cartão SD, ó, tem vários arquivos aqui, fica bem legal. Também a ideia é colocar o Wi-Fi nela através do Raspberry, e muitas atualizações estão por vir, galera. Nós vamos colocar este driverzinho aqui, que é o TMC2130. É um driver que custa mais caro que o A4988, porém tem inúmeras vantagens. Ele é super silencioso, então sua impressora vai ficar super silenciosa. Ele tem, digamos assim, fim de cursos integrados, que ele basicamente é um sensor que detecta a corrente do motor, você pode regular ela, e quando a tua impressora bate no final do curso, o motor trava, sobe a corrente e ele para o motor. Muito preciso. Tem inúmeras vantagens. Nós vamos falar muito sobre esse TMC2130, que vale muito a pena para deixar sua impressora silenciosa e com muitas outras vantagens. Bom, por hoje foi isso. Se inscreva no nosso canal, que nós queremos bater 1 milhão de inscritos. Então clica aí no like, senta esse dedo e até a próxima com muito mais dicas sobre impressão 3D e projetos loucos.